Bom dia, gente linda! Tudo bom com vocês? Espero que sim. Começando, né? Mais um vídeo aqui no canal. E hoje começando de forma diferente, já na correria, gente, da manhã. Acordei hoje bem cedinho, era 6 horas. Já tinha despertado e agora são quase 10 horas da manhã. Eu tenho consulta aqui odontológica na clínica que eu faço tratamento no Rio. E aí eu já cheguei aqui. Tem alguém com sono, né? Abrindo boca, coçando olhos. É, mas ele não acordou tão cedo não. Miguelzinho, a Manu levantou lá pra 8 e alguma coisa, sabe? Eu levantei mais cedo pra agitar as coisas, né? Enfim, estamos aqui no Rio de Janeiro, aguardando agora a minha consulta. Hoje eu vou passar por 2 médicos aqui. E é isso, vou fazer a manutenção do meu aparelho, vou fazer a análise também de um outro procedimento aqui. E, gente, fiquem aqui no vídeo, porque hoje o vídeo vai ser muito, muito, muito legal. Porque saindo daqui, a gente vai para Niterói para fazer um procedimento diferente, realizar um sonho, na verdade, né? E aí eu vou compartilhar com vocês, estou um pouco ansiosa, querendo entender mais como é que funciona, como é que vai ser, sabe? Porque é algo novo, então tudo que é novo a gente fica assim mesmo, né? Mas super feliz e empolgada e confiante. Enfim, vou compartilhar hoje com vocês o meu dia. Espero muito que vocês gostem, né, filha? Já chega deixando o seu like, se inscreva também se não for inscrito. E bora se embora com a gente para mais um dia, para mais um vídeo. Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like a doll, crazy, naive, bold and carefree. Parei para comer, gente, alguma coisinha antes de tomar o remédio, né? Porque a gente tem um remedinho para tomar e até recebi o combozinho aqui pra gente higienizar e o remédio também para tomar a primeira vez, até eu pedi na farmácia. Mas que panqueca gostosa! Essa daqui é de ricota com espinafre. A massa também é de espinafre. Eu pedi essa por ser mais leve. Acabei de fazer o procedimento com suco de laranja. Aí eu achei uma delícia, gente. Muito perfeita. Minha gente, que coisa boa é chegar em casa, né? Cheguei em casa, gente, já faz algumas horas. Só que eu fui descansar um pouquinho por conta da viagem, né? De Niterói até em casa, eu levei em torno de 2h20, mais ou menos. Mas eu saí da casa da minha mãe, era 9h. E aí eu cheguei em Rio das Ostras, 5h30. Então pensa, tá um pouquinho escuro pra vocês, né? Então pensa na canseira que dá, né? Dirigir, estrada. A estrada, na verdade, tava super boa. Tava livre, não tinha engarrafamento, não tinha trânsito intenso, nada disso, estava bem tranquila. É ruim quando você pega acidente, né, na pista, um engarrafamento. Eu vim de boas de lá aqui, mas como eu fui parando, né, fazendo essas paradas, parei para fazer a manutenção do aparelho. E aí depois eu parei lá na Doutora Ávila, gente, que sonho. Já vejo, hein? Olha só. Um nariz diferente por aqui. Vocês também percebem, gente? Tô super feliz, super empolgada, ansiosa. Agora eu já vou tirar esse curativozinho aqui, né? Que é uma fita, gente. E aí eu já tenho a recomendação de tirar essa fita e deixar os pontinhos livres pra cicatrização agora. Eu levei 3 pontinhos desse lado.
E três pontinhos desse lado aqui também. Mas foi super, super tranquilo o procedimento. Anestesia de dentista na boca. E depois uma anestesia local aqui no nariz. Assim, gente, picadinha de anestesia de dentista. E na hora do procedimento você não sente nada, sabe? Nem o toque mesmo ali. É muito tranquilo, a doutora passa muita segurança. Na verdade, você entra lá no consultório e você faz uma consulta com ela. Tanto é que eu não fiz uma rinomodelação completa, eu vou explicar para vocês. Eu não mexi aqui no dorso, eu não mexi na ponta, não empinei, nada disso. A única coisa que a gente fez foi a diminuição aqui da aba do meu nariz. Ele tinha uma abinha assim um pouquinho maior, que aí dava essa aparência de um nariz maior aqui, mais largo. Então, houve um cortezinho aqui e aí um pontinho para fechar, três pontinhos de cada lado. Super rápido, gente, não demorou 20 minutos, em torno de 10 minutinhos cada lado ali para limpar, para desenhar, né? Porque ela faz as marcações para cortar, para costurar e já para botar o curativo para você vir embora. A anestesia vai passando aos pouquinhos e eu não senti nada desde então. Quando a gente sai lá do consultório, a gente recebe um kitzinho, né, que são os medicamentos que aí eu já comprei aqui para tomar, porque a gente é um anti-inflamatório e um remedinho para dor. Mas o para dor foi que eu falei, eu não vou nem tomar, porque ela coloca aqui em caso de dor, né? Só que eu não tô sentindo absolutamente nada. E daí eu vou tentar só o anti-inflamatório. Se eu não tiver dor, eu não preciso tomar o outro. Porque o anti-inflamatório, ele já tira um pouco da dor, né? Então, como ele é de 600 mg, eu vou ficar tomando esse aqui de 8 em 8 horas durante 5 dias. Se eu sentir a necessidade de tomar um analgésico, aí eu já tenho aqui, já receitado, inclusive já tenho aqui em casa também para tomar. Agora eu vou fazer uma higiene, vou tirar o adesivo, fazer a higiene, porque no kitzinho a gente também recebe uma bolsinha que vem com álcool, cotonete, a fita, enfim, tudo bem certinho. E a gente recebe também toda a instrução, né, do pós-procedimento, o que a gente pode, o que a gente não pode. Pode, enfim, então eu tenho que ficar alguns dias sem treinar, sem comer coisas remosas, né? Coisas aí que podem prejudicar o processo de cicatrização e tudo mais. Já tá saindo a fitinha aqui, eu vou tirar e vou mostrar pra vocês. Eu preferi fazer com a fitinha pra não deixar vocês preocupados, né? Porque tá com um pouquinho de sangue, ainda vou fazer aquela higiene. Mas sangra bem pouquinho também, quase não sangrou na hora. Eu não vi sangue nenhum, assim, é muito tranquilo. É ela, a doutora e a enfermeira, bem rápido. Ela até anotou aqui o nome do procedimento que eu fiz, né? Eu falei pra vocês que não foi uma rinomodelação completa. Eu fiz o Slim Nose, que é o quê? A diminuição aqui dessa aba do nariz. Ou seja, eu já vejo um nariz mais curtinho aqui, vocês estão vendo? Mais bonitinho também. E eu tô muito empolgada. Como eu falei pra vocês, ela faz uma consulta, onde ela verifica tudinho. E aí ela viu que não era necessário mexer aqui no dorso. E nem na pontinha, porque eu já tenho, né, gente, essa pontinha assim. E aí eu gostei também pelo fato da gente iniciar a fazer um procedimento de forma bem, bem sutil, sabe? A gente mexeu aqui um pouquinho na aba, porque tem que tomar todos os cuidados. Eu tenho a asa do meu nariz negativa, tem gente que tem ela positiva. A minha, no caso, é negativa, tá vendo? Ela é mais fechadinha. Então, tem que tomar esse cuidado justamente para não modificar, né, mexer, gente, na minha respiração, porque isso não pode prejudicar a minha respiração. Então, ela vai verificando tudo ali na consulta inicial, no pré-atendimento, né, no pré-procedimento, na verdade. E aí, ela fala para você qual que é a sua recomendação. Então ela falou, Mari, você não precisa mexer na pontinha, não precisa levantar nada, só asinha aqui, porque você já tem o nariz
bem legal. Eu acho ele um pouquinho grandinho, sabe, gente? Aqui também. Mas eu acho que agora com essa questão aqui de mexer na asa, ele já vai ficar mais harmônico aqui no meu rosto também. Enfim, não tô sentindo dor de forma alguma. Quando você sai da consulta, tá saindo, querendo sair. Quando você sai da consulta, você fica. É uma aguinha, sabe? Com um pouquinho de sangue, mas aí com um guardanapim você vai com uma gazezinha. Eu vim dirigindo, assim, super, super de boa, super tranquilo. Aí cheguei em casa, tentei descansar um pouquinho, botar as pernas para cima, né? Para descansar mais da viagem mesmo em si. Mas tô super bem. Aí agora eu vou fazer essa limpeza, essa higienização aqui local, né? Lavar o rosto, higienizar tudo com álcool 70. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá, ó. Tá vendo? Mas o pontinho foi aqui, ó. Tá um pouquinho escuro. E acaba que essa fita tá prejudicando agora um pouquinho a minha respiração, porque ela tá soltando, que ela tava bem presinha antes. Mas eu vou tirar e vou mostrando para vocês aqui. Eu vou compartilhar com vocês, gente, todo esse processo de cicatrização também, todo dia a dia. Acho que vou fazer tipo um diário, sabe? Desse procedimento aqui no meu nariz para compartilhar. Porque assim, eu imaginava que para fazer um procedimento como esse, eu teria que ir para uma mesa de cirurgia, seria um procedimento super invasivo. E aí eu sempre adiei isso, pelo medo, né, de um centro cirúrgico, de um procedimento aí mais invasivo, onde poderia me causar algum desconforto, algum dano, enfim, algum problema. Então eu sempre adiei isso. Muitas das vezes a gente recebe aqui comentários assim: ah, mas seu nariz é assim, enfim, seu nariz é assado. Coisas que a gente não gosta de receber. Eu sei que é muito difícil a gente se encaixar num padrão, mas esse padrão é cobrado pra gente o tempo inteiro, principalmente a gente que se expõe nas redes sociais. Esse padrão é cobrado pra gente o tempo inteiro. Então, assim, eu indico você não se encaixar dentro de um padrão, né, que a sociedade quer implantar de qualquer forma, mas se é algo que te incomoda, que você, sabe, vê e não gosta, não fica feliz, faça, porque você precisa buscar essa melhora na sua autoestima, olhar para o espelho e ver o que você gosta também. Então, assim, quando ela falou que era só a asinha do nariz, eu fiquei super contente. Falei, ah, exatamente, era só isso que me incomodava. Mesmo ele sendo grandinho assim, eu acho a lateral dele bonitinha. Enfim, é só essa asinha mesmo que me incomodava. E aí fechou assim o que ela recomendou com o que eu gostaria de fazer. E aí eu fiquei ainda mais feliz. O procedimento acaba ficando menos ainda invasivo, né? Porque não mexe no restante do nariz, porque aí seria preenchimento. Para preencher as pontinhas aqui seria preenchimento. Mas o corte, quando é feito o corte, é esse procedimento aqui mesmo, né? E é corte que demanda a cicatrização. Aí eu vou compartilhar com vocês como é que vai ser esse processo de cicatrização. E essa é a mensagem que eu quero passar para vocês nesse vídeo. Se te faz mal, se te incomoda, se é por você que você está buscando uma melhora na sua aparência, em determinada parte do seu corpo, faça. Não pela sociedade de forma geral, não pelo padrão que as pessoas tentam buscar e colocar também, né, na nossa vida, mas por você. Eu não posso sorrir, agora que eu lembrei, eu não posso sorrir. Eu vou evitar falar muito hoje também, tá bom? Eu vou tirar aqui, se eu não mostrar hoje, eu mostro amanhã, porque agora eu vou fazer a higienização da minha pele, me preparar para deitar. E aí, se eu não mostrar hoje, que já tá aqui, gente, praticamente saindo tudo, vocês já estão até vendo. Mas eu mostro amanhã, tá bom? E é isso. Tô muito feliz, muito empolgada, ansiosa pelo resultado. Olha, gente, o cuidado da doutora com a gente. Vem aqui nessa bolsinha os medicamentos que eu precisei tomar no carro ainda. Eu almocei, aí tomei a medicação e vim pra casa, né? E aí vem aqui um cotonetezinho, ó, uma caixinha de cotonete que eu já até abri e usei no carro. Aí vem aqui, ó, o álcool 70 também. E vem a fita, mas eu não vou precisar usar a fita.
E eu comprei essa gaze aqui, acho que é gaze, ó, compressas esterilizadas com 10. Gente, é muito boa esse tipo de gaze aqui. Parece um paninho, sabe? Parece um paninho bem confortável para limpar. Eu adorei. Aí eu já tô usando. Vem com 10. Foi baratinho, acho que foi R$ 2. Esse tipo aqui, ó, de gás, ele não adere, sabe? Não fica grudado. Então eu achei ótimo. Agora eu vou fazer a limpeza aqui. Já tomei um banho, já coloquei um pijama. Aí eu vou fazer a limpeza agora aqui. Bom, minha gente, acabei de fazer aqui um skincare, cuidei da pele um pouquinho, passei um hidratante, higienizei bem a pele, limpei aqui com álcool 70, com cotonete, tomei aquele banho mesmo pra gente dormir levinha, sabe? Pra ter uma boa noite de sono. Tô totalmente sem dor, faltam meia hora pra eu tomar o remédio. Aí eu tomo agora às 10 da noite e daí às 6 da manhã. Fica um horário ótimo, né, pra tomar. Então eu vou tomar às 10 da noite, às 6 da manhã e às 2 da tarde novamente, que foi o horário que terminou o procedimento. Olha, deixa eu mostrar pra vocês como tá bem sequinho, bem limpinho. Depois ainda vai desinchar mais um pouco, né? Ainda tá inchado porque eu fiz hoje, faz o quê, né, gente? Poucas horas ainda. Mas conforme for passando os dias, eu vou mostrando para vocês. Mas já vejo aí um outro narizinho, ó. Vocês percebem que tá bem mais fechadinho aqui a asa, bem sequinho também os pontos. E agora é manter assim, cuidar da alimentação, não comer nada que possa, né, infeccionar. E ficar também fazendo o curativo certinho, que é que nem curativo de ponto de cesárea. Álcool 70, lava, né? Depois passa o álcool, deixa secar e tá tudo certo. E é isso. Agora eu vou só esperar dar o horário do remédio. Tô aqui assistindo a TV, tomar o remédio e vou descansar. E amanhã eu mostro o segundo dia pra vocês, tá bom? Um outro dia por aqui. Segundo dia, gente, do procedimento. E como estou? Ótima. Normal, gente. Melhor impossível. Sim, tô super bem, sem dor desde ontem. Não doeu nada, gente. Nem durante o procedimento, que é uma das perguntas que vocês mais fizeram, né? Lá no Instagram. Mari, doeu o procedimento? Não. E o pós, como é que tá sendo? Também completamente 100%, gente. Posso garantir para vocês. 100% sem dor. É, eu tô tomando a medicação, o ibuprofeno, né, que é um anti-inflamatório, de 8 em 8 horas. E nem tô tomando a dipirona de 1 grama, que é para caso de dor mesmo. É, não tô tomando, eu comprei, mas não tá sendo necessário. Tô só no ibuprofeno, tomei ontem à noite. Tomei ontem quando eu saí do consultório, tomei à noite e já tomei hoje às 6h30 da manhã. Ou seja, tô aqui na minha rotina normal, cheguei de viagem, já desfiz mala, tô até gravando um outro vídeo pra vocês. Assim, obviamente que eu não tô pegando peso, não tô me esforçando, não tô varrendo casa, passando pano no chão, nada disso, né? Principalmente porque hoje é um dia após o procedimento. Mas, gente, eu acho que daria até pra fazer. Eu não tô fazendo mesmo porque nem tem tanta necessidade e por um cuidado maior que eu acho necessário no primeiro dia, na verdade no segundo dia. Mas do tipo que, se você trabalha no escritório, você pode ir trabalhar de boa, porque não vai sentir nada, sabe? É muito, muito tranquilo. Eu vejo que os meus pontos estão bem sequinhos, tanto por fora quanto por dentro. É, parou de vazar aquela aguinha com sangue, já não tá mais escorrendo. Toda vez que eu preciso secar, eu fico com as mãos, né, bem limpinhas e uso uma gaze para passar. E de 3 vezes, né, por dia, vez ou outra, eu venho aqui com algodãozinho, com álcool e faço aquela limpeza. Ainda tá com um pouquinho de sangue, não consegui limpar por completo os pontos. Mas aí acho que até o final do dia a gente vai conseguir deixar ainda mais limpinho. Tô ansiosa para ver como é que vai ficar após cicatrização, né? Retirada dos pontos, como é que vai ficar aqui. Tem que tomar cuidado nesse processo para cicatrização ficar perfeita, não ficar uma queloide ou então
de uma forma que a gente não gostaria. Mas sobre o procedimento e o pós-procedimento, conforme eu tô relatando pra vocês, gente, muito, muito, muito tranquilo, tá bom? E é isso. Então, hoje eu tô aqui, agora eu vou começar a trabalhar um pouquinho ali no computador, vou fazer algumas coisas, editar vídeo. Já dei um jeitinho aqui na casa, vida normal, as crianças estão na escola. Daqui a pouco eu vou buscá-los na escola. Eu não posso pegar sol de praia, né? Também. Então, assim, é ficar em casa, descansando um pouquinho. Se trabalha no escritório, você pode ir também. E dá tudo certo, tá muito tranquilo. E é isso, agora vamos ver aí os próximos dias, como que esse narizinho vai ficar. Oi, gente! Cá estou eu aqui para trazer para vocês o resultado final do meu procedimento. Hoje é o 8º dia, já sem pontos, como vocês podem ver, mas eu vou mostrar mais de perto. Peraí, deixa eu só explicar, né, o que que aconteceu em todos esses dias. Eu mostrei para vocês aí o primeiro, o segundo dia e até falei que eu mostraria todos os dias em formato de vlog aqui para reduzir e fazer um vídeo único, gente. Mas não foi possível devido à minha correria do lado de cá. Mas eu vou explicar para vocês resumidamente agora no final desse vídeo. Eu tinha outros planos para trazer esse final aqui, que seria lá no consultório, na retirada dos pontos, mas isso não aconteceu. Eu também vou contar para vocês o porquê, tá bom? Então, hoje é o 8º dia, já estou sem pontos e eu não precisei no consultório tirar os pontos. Gente, tudo aconteceu mais do que dentro da normalidade. Foi perfeita essa recuperação, o pós-procedimento, a cicatrização, foi tudo assim maravilhoso, não tem nem o que falar. Fora que já dá pra notar o nariz, gente, olha, mais fechadinho aqui. As minhas abinhas, olha, já fico mais à vontade com ele também. Tô achando o nariz bem bonito, desinchou aqui a bolinha que eu falava pra vocês antes, né? Que no segundo dia eu achei que essa bolinha tava inchada, mas já desinchou bastante, ó. Porque era por conta da anestesia, do corte, do processo de cicatrização. Gente, completamente indolor. Isso que eu preciso falar pra vocês. A única coisa que a gente sente um pouquinho, obviamente, que é a anestesia. Mas, quem nunca foi num dentista e precisou tomar uma anestesia? Exatamente esse tipo de anestesia que eu tô falando, tá? Você é anestesiada aqui dentro da boca, né, na parte de cima aqui, e aí depois disso você toma uma anestesia local que já não sente mais, a única que você sente são as duas primeiras aqui na boca, e aí você já não sente mais. Agora eu já consigo, gente, mexer meu nariz, coçar meu nariz, que eu tenho uma mania, né, uma alergia que coça meu nariz, já tá completamente cicatrizado. E aí, o corte, os pontos, você não sente nada, você toma medicação, vem pra casa, também é receitado, né, prescrito ali uma medicação, na qual eu só precisei tomar o anti-inflamatório, eu não precisei tomar o de dor, e deu tudo certo, não tive dor. Só que com 5 dias, os meus pontos começaram a cair dentro de casa. O primeiro ponto, quando caiu, se eu só confirmasse, foi 5. 5 dias, exatamente, exatos 5 dias, meu primeiro ponto caiu, que foi esse aqui, mais interno. E aí eu liguei rapidamente, porque 2 dias depois a doutora entra em contato, você troca o WhatsApp, tá sempre falando ali com ela. Eu passei liguei pra ela, ela pediu uma foto, eu mandei, e aí ela falou que tava tudo bem, tava cicatrizado, tava coladinho, pediu pra limpar, focar mais na limpeza, não deixar nada de sanguinho, sabe, deixar só o ponto mesmo com a pele ali pra fazer, né, a cicatrização, a aderência ali certinha da pele, e aí eu foquei na limpeza, e toda vez que eu ia limpar, caía um ponto, ou seja, caiu um no 5º dia, caiu outro aqui do outro lado no 6º dia, e no 7º dia eu já não tinha mais ponto nenhum. Minto, ficou sobrando um pontinho aqui, o mais interno desse lado, que aí, gente, eu já pegava o ponto, já não sentia nada. O que que eu fiz? Esterilizei uma tesourinha,
cortei e puxei e não doeu. Se eu fosse tirar lá, ia ser exatamente assim. Então, o último ponto, o sexto ponto, que foi o total de seis, né? Três de cada lado, eu tirei em casa, gente. Tirei em casa porque eu já estava bastante segura para fazer isso pelo fato de ter acompanhado, né, os outros pontos ali, né, o caimento desses outros pontos. E também ter acompanhamento da doutora todos os dias, todo momento que eu precisava no WhatsApp, vídeo, enfim, foto, e tava tudo certo. E aí falei pra ela, olha, caiu, eu ainda preciso voltar lá? Preciso voltar lá, ela quer ver como é que ficou, como é que tá tudo certinho, né? Ver esteticamente, tirar uma foto, fazer uma comparação, que eu quero trazer isso aqui pra vocês, ou de repente eu posto essa foto lá no Instagram. Mas eu descobri que a doutora, ela faz um outro procedimento que me deixou muito, muito empolgada pra fazer, gente, que é chamado de otomodelação. Ela faz esse do nariz que eu mostrei pra vocês, né? E ela também faz um da orelha. Eu tenho uma orelhinha de abana, que não é essa daqui. Essa daqui tá ok. É essa daqui, gente. Sim, uma orelha diferente da outra. Então, a doutora Ávila terá um desafio pra corrigir isso aqui. Eu vou mostrar pra ela. Não vou mostrar pra vocês agora também. Durante o procedimento, quando eu estiver lá, eu vou mostrar pra vocês como que é a orelha. Eu vou gravar um novo vlog desse outro procedimento e vou mostrar pra vocês o antes e o depois, e o durante e o pós-procedimento, tudo assim como eu fiz nesse. E é isso. Eu já tô tentando encontrar um dia onde eu consiga encaixar a minha rotina com a agenda da doutora pra ir até Niterói, Caraí, pra fazer esse procedimento. Gente, tô super empolgada, super feliz. Quero muito, muito fazer. Eu acho que eu tenho muita vergonha da minha orelha. E isso vai me possibilitar várias outras coisas também. Então é isso, basicamente era essa conversa que eu queria ter com vocês. Obviamente que trazer para vocês agora o resultado final, sem pontos, sem cicatrização, né, sem machucado, sem nada. Agora já tá normal, ó, deixa eu mostrar assim para vocês, deixa eu mostrar assim. Assim também, tô falando, mas se eu ficar mais paradinha, ele fica ainda mais bonito. Assim também, ó, deixa eu mostrar pra vocês, do outro perfil, de frente agora. E aí, gente, conta pra mim o que vocês acharam, né? Deu uma diferença, né? Ficou muito, muito top. Uma coisa que eu quero falar pra você que tá aí me assistindo, que tem, né, a asinha do nariz aberta ou não, de uma outra forma, de um outro formato, ou se tem a orelha também, que te incomoda de alguma forma. Se isso te incomoda, gente, se você tem o sonho de fazer, pois faça, sabe? Não queira se encaixar nos padrões de beleza, mas se é algo pra você se sentir melhor, não deixe de fazer, porque levanta nossa autoestima como mulher, faz a gente se sentir mais bonita, né? Então eu aconselho você a atender também as suas expectativas, porque eu acho que isso é importante. E é isso, tô muito feliz. Eu vou deixar o contato da doutora no box de informação pra quem tiver interesse. Ela atende também em Volta Redonda, em São Paulo, aqui no Rio, e é uma especialista aí do assunto. Sigam lá no Instagram que vocês vão ver cada narizinho, cada orelhinha, cada harmonização facial, gente, uma mais bela do que a outra. Eu tô indo bem devagar, no nariz mesmo eu fui super sutil, assim como a doutora falou, né? Não quis mexer em mais nada, só na asinha aqui, e já tô feliz, satisfeita com isso. E a orelha, que é uma coisa que me incomoda desde a infância, o rabo de cavalo ali, a trança, enfim. Então, se me incomoda, por que não? É algo bem superficial, né? Não é uma cirurgia invasiva que vai trazer riscos e, enfim, eu acho que no final ali os riscos e os benefícios acabam decidindo essa questão, né? Isso que eu quis passar pra vocês também, essa mensagem. E é isso, muito obrigada pela sua presença, sua companhia, por me acompanhar nessa saga, na realização desse sonho. Eu tô muito feliz e obrigada pelas mensagens de carinho, de recuperação também. Um beijo enorme para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!